gente, tudo bom? Bom, no vídeo de hoje eu vou ensinar pra vocês como fazer uma gloss slime. Então, já deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha esse vídeo e ative o sininho pra não perder nenhum vídeo novo. Então bora lá! Mas antes de eu começar, eu queria deixar a meta de likes. Vai ser 9 likes. Se vocês baterem essa meta, eu vou ensinar quase todos os tipos de slime. Jiggly, Fluff, sei lá, Cloud, Clear, Metálica, todas essas coisas, tá? Então, vamos lá. Eu vou usar cola branca da marca Acrylex, mas você pode usar de outra marca. Espuma de barbear, sabonete líquido, hidratante, óleo de bebê, corante é opcional, você pode usar tinta ou se você quiser você não usa. Bórax com água, pode ser água obrigada e bicarbonato de sódio, uma espátula ou uma colher e um potinho. Gente, eu tava gravando esse vídeo e daí no meio do nada fez um negócio aqui e então eu já botei alguns ingredientes, mas eu vou falar. Eu botei a cola e daí eu botei a espuma, só que eu botei pouquíssima espuma, ó. Botei pouca. Botei um pouco de corante. Botei só 2 apertadas de sabonete líquido, tá? Agora, eu vou adicionar o óleo de bebê. E eu vou ver o quanto eu vou adicionar. Não adicionei muito quando vocês forem fazer. Ó. Adicionar mais só um pouquinho. Tá bom. Eu adicionei pouco, gente. Nem vai dar direito pra ver, porque é meio transparente. Ó, não dá direito pra ver, senão vai derramar, gente. Tá, adicionei agora. Agora eu vou misturar. Não, antes eu vou adicionar o hidratante. Ah, é isso que eu queria falar pra vocês. Gente, o meu hidratante, ele tá acabando. Então, quando eu tiver feito essa slime, eu vou botar no final ele. Então, vamos lá, vamos mexendo. Ó, gente, tá ficando assim. Ó, ele já tá misturando bem, tá pegando a cor muito rápido. Uma coisa ali, gente. Tá, ó, ficou assim por enquanto. Agora eu vou adicionando aos pouquinhos, tem que ser aos poucos, o bórax. Mas antes eu vou adicionar mais corante, porque eu quero adicionar mais. Pronto, gente, adicionei mais um pouquinho do meu corante. Eu quero que fique um verde bem, tipo, meio que um verde água. Não um verde tão clarinho, sabe? Eu quero um verde mais escurinho. Meio assim, entendeu? Ó, ficou um verde meio escuro. Que bonito. Aí na câmera tá parecendo meio claro. Ó, agora eu vou adicionando aos pouquinhos o bórax. Então, vou adicionar 3. Adicionei 3 gotinhas. Já tá pegando o ponto. Que rápido. Pega um ponto fácil. Ó, tá ficando assim, galera. E vocês têm que adicionar bem aos poucos, senão a sua slime, ela pode ficar dura. E você tem que misturar muito, senão ela também vai ficar dura. Tá bom? Então eu vou adicionar mais. Adicionei 4 gotas. Só que daí as gotas, elas não saem poucas, elas saem bastante. E, gente, ó, botem mais aos poucos, porque esse bórax que eu fiz, ele tá muito forte. Eu botei muito mais bórax que água, entendeu? Porque, sei lá, eu quis que ativasse melhor, mais rápido, sabe? Não demorasse tanto. E eu também tinha feito um pouco errado, assim não tem problema. Ó, tá ficando assim, tá pegando a consistência.
mas ainda tá líquido. Pronto, adicionei 5 gotinhas, ó. Então tá ficando assim, gente. E daí eu vou misturando pra ela ficar mais no ponto, que ela ainda tá líquida, ó. Tá quase no ponto. Tá grudenta. Gente, caiu sem querer uma gota a mais. Eu ia botar 4 gotinhas, caiu 5. Ó, já tá pegando ponto. Eu vou mexer com a mão porque eu quero. E eu acho que é melhor mexer já com a mão. Ó. Gente, não liguei muito pra música. Eu nem sei de onde tá vindo essa música, literalmente. Já tem 6 minutos. Olha, gente, tá assim. Slime. Agora eu vou adicionar mais bórax. Ó. Tá ficando mais slime. Tá parecendo a moeva, não sei. Nossa, tá muito grudenta. Meu Deus, eu não devia ter pegado. Por isso que eu falei, gente, não peguem agora. Só tô pegando porque eu quero mesmo. Ó, gente, já tá ficando na consistência de slime. Tá menos grudento. Daí tem que ir misturando com o resto que fica. Eu vou colocar na mesa. Aqui, sim. Não tem mais razão pra não colocar. Ó, tá ficando assim. Tá muito estranho a consistência. É. Mas não tá não, gente. Como assim? Ó, gente. Tá virando um slime. Ele só tá ainda grudento. E ele precisa misturar mais. Ó, ele já tá pegando ponto, galera. Precisa ir misturando bastante pra ficar muito bom. E, gente, eu acho que eu adicionei um pouco mais de bórax na mesa. Eu sou muito desastrada, eu sempre adiciono bórax demais. Porque eu sempre quero que o vídeo seja muito mais rápido. Gente, teve uma hora que eu gravei um vídeo de 24 minutos, mas eu não postei no canal. Porque não ia dar. Falava assim, não dá pra postar seu vídeo, tá sendo recusado. Daí, eu não postei. Ó, gente, ela ficou assim. E ela tá muito glossy, literalmente. Às vezes na câmera não aparece muito. Mas ela tá glossy e ela precisa... Você precisa mexer mais nela. Que ela tá uma consistência ainda meio ruinzinha. Ruinzinha não, tipo, ela precisa mexer mais pra ela ficar melhor. Ó, ela tá assim, gente. Ela tá bem glossy. Agora eu vou botar o hidratante. Eu vou abrir ele aqui. Vou pegar aqui, ó. Gente, literalmente não tem quase nada, então eu vou pegar só um pouco aqui com o meu dedo. Aí, foi, gente. Foi o hidratante, ó. E foi esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Então deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo. Tchau, gente. Ó, ficou super glossy. Tchau, gente.